agosto terrò un consistorio per la creazione di nuovi cardinali. Monsignor Virgilio do Carmo da Silva, arcivescovo di Dili, Timor Orientale. Solok no grasa ida Batimor no Emarsira, wanghira lider Igreja Katolika iha Vatikanu, anuncia iha lorong uranulu reseng sia Mayu Liba durante solenidade Asunção do Senhor, Timor Wangida, sai kardial dahuluk, hafoing liutiha tinang atus lima presensa evangelização, nebe misionari Portugues lori fiar Katolika tama iha Timor, ia tinang riung ida atus lima sanulu reseng lima. Agora baoing iha Vatikanu, Timoroang ida beletur hamutuk iha konklave ka reunião kardial niang, hodifohanoing ba Papa Francisco. Itaharei hika swakotuk, historia Igreja Katolika iha Timor, ahu keda susi misionari Portugues sira tamamai iha Lifau, no dada tomai Igreja ohin lorong. Ahu iha seklu sanulu reseng lima tomai ohin, Timoroan barak sainai lulik no madre, nune suratuir sagração iha Igreja Katolika nia tradição no historia, beledehang Timoroan puru nebe sai bispo Makanesang, Dom Carlos Felipe Ximenes Pelo, STB, primeiro Timoroan padre Salesiano, primeiro bispo Timoroan, terceiro bispo Dili Timor Oriental, primeiro no único bispo católico manang Nobel da Paz, ia tinang riungida atusia senulu resengneng. Dom Basílio do Nascimento, segundo Timoroan sai bispo, primeiro bispo Baucau. Dom Alberto Ricardo da Silva, terceiro Timoroan sai bispo, quarto bispo Dili. Dom Norberto do Amaral, quarto Timoroan sai bispo, primeiro bispo Maliana. Virgílio do Carmo da Silva, quinto Timoroan sai bispo, quinto bispo de Dili, primeiro arcebispo Dili, primeiro cardeal Timor-Leste. Enquanto Monsenhor Martino da Costa Lopes sonia título administrador apostólico, o sitinang rihung ida atus sia hitunulu reseng hitu, totinang rihung ida atus sia walunulu reseng tolu. Ahu etapa dok historia neniang, desde ulu Igreja iha Timor, laus deita sumiknar ba vida espiritual, mai be Igreja sai profeta, meio komunikasaun, fating refugio no mediador ba diálogo sira. Assunto seluk nebe sai hanesang atensaun ba Igreja mak politika railarang no kistaun humanidade, pobreza, educação no aspecto essencial seluk, nebe liga direito ka vida humana sociedade Timor. Nune Timoroan sentikatak, Igreja hanesan parte integrante ba formação identidade no ba construção sociedade cívica, religiosa, crítica no democrática. Monsignor Virgilio do Carmo da Silva, arcivescovo di Dili, Timor Orientale. Wanghira amu Papa anuncia iha lorong uranulu resensia fulang Mayu Liba, usi orasao Maria do Resina Coeli, lihusi convocatoria ida, iha lorong uranulu resenghitu fulang Agustu, odihili kandidatu kardial Fong, inclui Dom Virgilio do Carmo da Silva, Timoroan sira senti solok no hawelok bamaromak bagrasa nebe kreda iha Timor hetang. Iha konvokatoria Papa deklara Konstitusan Fong Kuria iha Roma mudar Guvernu Sentral kreda niang hodifo atensau ba Moris Sosiedade no rezeita atensau spesial ba Justau Interna Vatikanu.
Don Virgilio Morris ihalorong uranulu reseng hitu fulang Novembro. Tinang rihung ida atu sia neng nulu reseng hitu ia ven lale. No mayoria parte husininya estudo halau ia misau Salesiana Fatumaka. No halau ninia profissão dahulu. Ia lorong tolu nulu reseng ida fulang mayu. Tinang rihung ida atu sia sia nulu. Ia komendari Salesiana Fatumaka. Estudo filosófico no teológico ia Manila, Filipina. No mestrado, estudo teológico ia Dom Bosco School of Theology. Dom Virgilio retang nomeação sai bispo ia janeiro tinang rihungrua sanulu resengneng. No participa ia sinodo nebe dedica ba joven sira ia tinang rihungrua sanulu resengwalo. Ia tinang rihungrua sanulu resensia Papa Francisco nomeia Dom Virgilio sai arcebispo ba arquidiocese metropolitana dile. Timoruang ida nebe mak papa nomeia ema civilizado ida nebe mai husi formasan salesiana nebe dala barak liu preocupa konaba vida klosan siranian formasan no espiritualidade. Chef Estado Geram Zorta li husi decreto presidente república número 50 resing walu bara rihingua ronulu resing rua lorong walu fulan julio. Nomeia líder histórico Kairala Xonana Guzmão, mudar enviado extraordinário presidente da República, o divasoro Papa Francisco, no participa e a cerimônia consistória ordinária pública ba cardeal Sira. Nuda chefe de Estado, Awakara Kato, a mitomak minha saudação da sua eminência reverendíssima cardeal Virgílio, no congratula. Bai ita bot nebe tama ona ia colégio cardinalício. Sua excelência reverendíssima, ita bot rasik, halo declaração ia mídia kata katais pupura, nosimu bireta cardinalício, ida la os sinal ba regime carreira ida. Nebe privilégio nebe igreja universal, haraik, mai igreja particular Timor-Leste. Título cardeal e dané, anessa mérito da Sarani Católica no povo Timor-Leste. Agenda principal, o líder nacional Kairala Xonana Guzmão, mas representa chefe de Estado Hassoru Papa, no participa em cerimônia elevação Dom Virgílio do Carmo da Silva. Hamutu com o cardeal Nain Granulo Seluk, o continente Oioin, Nune delegação desloca o Sidili Baroma, onde atualiza agenda ligado ao evento. Viagem serviço do aeroporto Leonardo da Vinci, simo direita o embaixadora Timor-Leste ba Vaticano, Juvita Gonçalves, a equipa protocolo, onde continua atualiza informação, com a cerimônia preparação Hassoru Papa Francisco, no consultório ordinário público ba cardeal Sera. Kairala Xonana Guzmão ia visita encontro Hassoru Malu ao Santo Padre Papa Francisco e a biblioteca privada del Palazzo Apostólico, onde colia conoba resolução ba funo, paz, desenvolvimento no radia povo Niamores. Com a ba elevação Bispo Dom Virgílio, Papa considera kata Timor merece retam posição e dané. Não ia tomar. Abel ba soro Sua Santidade Papa Francisco e Simão, depois de todo o dia, me agradeço a Deus pelo ba soro nia. Nós, Pico Keter Kauinua, representa o Presidente da República, Dr. José Bramosota, meia, para o Conselho de Maio. De novo, no dia for, apreço o voto de Deus, para o Senhor,
para presidente, para o próprio Dona. Prodi, presidente da República de Nara, a Vatena Cadeira, Ita, Tuir Hela, atividades, sua santidade, Neninha, Liliu Panabá, a Torresolve, Fun, Numós, Buca, Meios Oemusá, Bela Pada de Fun, Diminuía para a minha ordem. Nós, ao Presidente de Nandara, pode ter em cada campo de Tuir, atividade sutura, Tó, Ampapo Lássico, nós, Bato Iraque, Curibela Hanon, aproximação com a religião muçulmana. Exemplo, no dia que eu disse. Lhe agradece, lhe azeneuto. Não, nem é cadec, nem é noem cadec, timor nos merece, é tão cardeal, ida. Hoje não lembro que olha, presidente no povo da ordenada, agradece que teve para sua santidade na lua Timor-Leste. E a questão fraternidade humana, Xanana Guzmão, Raptuir Katak, Timor-Leste sai exemplo também implementa projeto resolução conaba fraternidade humana no coexistência comum, a humanidade no conaba assunto idane, no líder religião Sira e a Timor-Leste, a Ru coordena malo, Rodi realiza programa Jogo de Esporto, Hametindame, concurso coral no Vogal, grupo Nebe Envolve Juventude Religião Rodo. Timor-Leste mostra exemplo ba mundo, também a liberdade pluralidade religiosa e a ASEAN, no firme e a princípio consolidação, no promove documento fraternidade humana, ba paz mundial no Mori Samuto. E a minha conversa, eu tive uma escola de fraternidade humana, o Dilian Kater e a Timor, e da Rudiona, não se buca ralo, tina tina, quando não é, não rumo para preparar o dia que está, grupo Sira, o Sira, religião, oi, católico, cristão, Hindu, muçulmano, Confúcio, Bela, lá apresenta esta carta, onde nos motiva a religião, Cecílio, Bela, Ia, Hanoi, Adome Malo, Respeito Malo. E a encontro entre Kairala Xanana Guzmão e Amo Papa, discutimos plano visita a Timor-Leste. Nebe Tuirulos realiza ia Tinankotu, mas be a dia, tamba situação pandêmica, no ia possibilidade agenda ba Tinang-Oin. Santo Padre, russo desculpa ba adiamento visita ne, tamba situação imprevista, no afeta ba mundo tomak. A Rússia Conabá, possibilidade, Papa de uma visita a Timor. Não lhe explica que até. Nem Rússia desculpa também. Lá em Tinambuto, que nem Pationa, a ver também o Covid, não consegue. E nem lhe é que até. Reto, Tinamai nem. E ali meritou, nem lhe é. Se Tinamai nem, mas lá vai a Gari, então. Papa João 24, para que ela se vá à Ramadura Massa. Papa João 24, nem cada dia 2024, nem dia da Rosa do Papa. Vamos expressar para o Presidente, ao povo de Tomar de Nara, e de nem preocupação com a
Sua Santidade, Papa Nier, saúde. Irmãos, que tua zona, 85 anos, zona, minha saúde, nem é, nem agradece teves. A cor boa, nem agradece. Timor, leste e Nifuã, também acompanha. Nuda, rei católico, vida, e a sudeste asiático, não há. E assim de nós acompanhava. A foi encontro, Xanana delega assessor política presidente República Tomás do Rosário Cabral, alau visita ba Serviço Média Vaticano, rodi halo aquisição ba fotografia roto, kona ba Papa João Paulo II visita Timor, mudar arquivo ba história Timor-Leste. Documento né importante tebes ba Timor-Leste nha luta no história evangelização e a Timor-Leste, no né tem que preserva no transmite história lolos ba geração fonseira. Cada encontro nebe participa Rusi Xanana Guzmão, presente Rusi Timor-Leste nebe simboliza valor cultural ba pessoal importante, anessan secretário Estado Vaticano, Cardinal Pietro Parolin, Monsenhor Edgar Parra, suplente ba assunto geral ba secretário Estado Vaticano, secretário Relação ba Estado Vaticano, Arcebispo Paul Gallagher, nunca falta. Bispo Cira eleva sai cardeal e a Lorong Granulo Resenhito Fulan Augusto e a Basílica São Pedro Roma, consultório ordinário público, ca investidura onde oficializa título nebe mac santo padre atribui Basira. Na iluli kirakne na ingualu Husi Europa, nem Husi Ásia, rua Husi África, ida Husi América Norte, hat Husi América Central, no Latina Americanian. Husi sira na insanulu resineng makidade menos husi walu nulu, no sira makanudar cardial elitoris ba eventual conclave. Processo nomeação ne tu revolução histórica no natureza jurídica cardial sira, se halau sira nia função, aduamutu ko papa, hodi halau serviço uma creda nian, hodi servi sarani, no Igreja Católica. Colégio Toma Cardial Dadão e Cardial Atus Ruawalu, Husira Atusida Sanulu Resenhito uma Cardial Eleitor, no Sianulu Resenhida Laos Eleitor. E a Lorong Ruanulu Resenhito Fulan Augusto Nebe Liona, número Cardial Siranian se saiba Atus Ruanulu Resencia. No Husisira Atusida Tolunulu Resenhida Maxainudar Cardial Elitor. Nune Papa Francisco Focadeli Cardinalizio ba Cardial Sira, no Rodi Halo Juramento no Coloca Bareti e Hasirania Olum, no Chapeu Nebe Hanesan Parte Ida Husi Vestimenta Litúrgica, no Simboliza Dignidade Cardinalato, Rodi Halo Missão Jesus Cristo Nian, no coragem, no brani, facar sira nirang, roditane na fatim fe cristão, no doutrina sira, rodistai roma ambasrani tomak maromak niang. A foin oficializa, cardeal Virgílio do Carmo da Silva considera, a nesse momento solo que batimoruang rotu, tamba foin da huluk, a foin tinang atus lima existência creda niang e harai Timor. Anessa dan baik momento dan momento solok ida laos bahau mai ba po Timor ba Igreja Timor mai to contente amuto agradece ba maroma ba solok bo de nene be na maroma karai bo makreda harai ba po Timor le doni parabéns ba po Timor parabéns uma makreda Timor Sarani Siramos sente ak solok no agradece ba maroma ba elevação Dom Virgílio Husi Arcebispo ba cardeal no dar reconhecimento ida, Husi Santa Sé ba desempenho creda niang iha Timor, ho di Bali no taumatam ba maromat nia Emar Sira.
ada san grasa Roma knian ida ba povu Timor Leste ba igreja Timor Leste Romak hili amo itania kar itania arcibispo atu sai kardinal ba igreja Mundo Tomak agradece ba Romak agradece mo ba itania be ala sire itania mate bian Timor ne betau mata na fatin ba itania rai doben Timor. E tenia storia primeira vez e Timor lor sai. Nebe a contenti e to hotu Timoroan udar Timoroan. Contenti te teves hasoru e tenia cardial fou. Orgulhoso teves vai ter em Timor lor sai. How make irmaines un look tempo cleuri ha Timor turi ha bazartete. Agora mi sao hija Roma, mai be contente na fatin bele hasoru malu jo comunidad de Timor e ha momentu solo que dané tamba itania bot itania amo Virgilio maxai cardial a tu lori Timor raikik mai be rai jo fiermetin bele fomo sa sin ba mundo contenti te ves esperanza bot ba oin a tu mas que dané centro i crescianian maki ha Roma tu ir jaunia fiar no jaunia fuan maki ha Timor mos ma bele sai centro ba igreja mundonian bahau dahulu ita bel kodel dia fon lai ha poder atus plika ema sang ne bahau ya tamba kardial ne rasik hauni mestri hauni formador importante den bihan nomor sindar salesiano tang ne hau lai hele fon hau den lai hele fon indar pobu ka fon sate mor leste agradece tamba Dombosku nini uang ida maroma khili atunune bele bele fotang kor ba kreda hodinu bele hadomi fon sasira hodinu ba ami fon sati Timor Leste obrigado barak tama maroma kwel hilini ina fatin biba Don Bosco no biba kreda Timor Leste agradece ba maroma ki hak solo tebe tamba depois de tinam barak ya tinan atus lima resing primero vez ite hetan kardinal ira ne grasa bot ba ito toto ba senti sentimento toto to hanesa hak solo ki agradece orgulho bot tebe ba grasa bot ira ne ba kreda Timor kata foi na lai si ta heta independencia si da toti nan tolo nulu sai zo bengela mai ve creda heta ona bibiata ndia kira karina premiero dai ta agradece ba grasa ida Tenho nem cada contente, bela a oportunidade de participar e a cerimónia que já foi uma que participava. Cerimónia de que dia que teves e também lhe arei, o dia e também lhe arei, e sorri, sorri, mais do ano. O se rai dida, mais cumprimenta a cerimónia cardeal foi, por tudo que da fé, se ia, é uma barra que nem lara. Liutia ceremonia, cardeal Virgilio Sormalu Roxanana Guzmão e aluron Besic Igreja Basílica São Pedro Vaticano, onde discute decisão Papa Francisco Nian, nebe delega arcebispo Edgar Pena, nebe substitui secretário Estado Vaticano visita Timor, onde inaugura edifício permanente Nunciatura Apostólica Santa Sé e a Motael. Iha momento histórico ne, senana ho Timoroan sira hak solo bidu simu kardial Virgilio, bagrasa hotu nebe Timor Leste hetang. Entretanto, enviado especial presidente República Nemos participa em a missa agradecimento ba cardeal Virgilio do Carmo da Silva, amuto co comunidade Timoroan no religioso José Nusa Tenggara Timur Copan Flores e a capela urbaniana Roma, Itália. Cardeal Virgilio reafirma depois, Papa anuncia sai candidato ba cardeal, Xanana Guzmão, mudar primeiro líder Timoroan nebe hakere carta científico ida, onde manifesta congratulação baseia ba história Igreja Católica Nian. Primeira felicitação de Pau Simo, José Abonana, mas que fisicamente nela mai azul, nebe hakere ne carta ida, capaz, fura tebes, nebe manifesta. Halo minha resumo ida no síntese ida conaba
semente da nei e tenerai noi a crena timor e obrigado tebes vai a carta felicitação da nei e liu vai tabot de minha disponibilidade a tu simo o knar e da nei e presidente e tenei estado fo representa e nai presidente e onde mai e tu ir na tercata que tabot serviço para o equipa mas bem só é tempo, só é energia para ver mais de uma semana. Há muito o atahau, há muito o jovem sira, há muito o timor anhoto. E lá ele o fua, não é bem aquilo, mas bem, obrigado para, mas também sira de minha presença e momento histórico irané. Ho sentito ne venna con un gratidão. Allora, famiglia vuot, contien comunità di Timor Wan era Italia, non mos ne venna mai così, na sa un sero che ora parlare mi al temeona. Ha cara cato a mia congratula, a sua eminenzia, nei cardeal, bacnar santo ne venna in raigona, balita. Orgulia mia cara cato, amiak solo ba confianza idene ba freda timor mia futuro ami ho kuwa ne bena kon ho solo no domi hato ami agradece wai ba sua eminencia mia presenza ho di fa ek solo hamoto ko ami ya vivan man idene tuir mai ho fuwa ne bekean ami mo sakara congratula señor sanana guzmao aman dominai, aman nebe sempre hakua kami hotu. Ohin dihanti ona nebe hau hato otane, ituan badak, mai be an hotu. Senti idane, hela hamu tuku ane to ohin loro, to agradece no brigadu badomi nebe konkretu tebes. Wakili Irika, Irika dan aku, kumpulan religius Indonesia Iha Italia Toma, kami mose rasa senang tambah kita right posi Timor kita hutan Kardinal Paulida. Jadi mewakili Pastor Nusus Tersirane, kami mose kontenti, kami mose rasa senang. Parabens delegatan, Maromat Regensa dan Narbebes, kita bersimu usi Magreda Katolik Ngarong. Kami mewakili suster-suster dan para pastor orang Indonesia yang berada di kota Roma mengucapkan profesiat para bens untuk Kardinal Virgilio. Kami turut bersuka cita dan berbangga Kardinal pertama Timor Leste. Semoga Kardinal membawa sukacita bagi umat Katolik di sana untuk evangelisasi dan untuk pertumbuhan iman umat Katolik di Timor Leste. Profesiat Kardinal Virgilio. Ami us Inglaterra trabalhou us Inglaterra hato ami parabéns para novo Kardinal. Tente sinta orgulho de tebe também. Timoron desde a minha morte ami foi a primeira vez. Hasoro tene novo Kardinal. Foi na minha cara que tem Timoron foi um malamal malafati. Laí a lor mundo rosa e laí a arte marcial de mesmo. Sei contra o mal. A cara que tá Timor,
Padre Natalino Guzmão, ho contente lori nai lulik sira iha Timor Leste, hato agradece ba Xanana Guzmão udar líder histórico, nebe sempre haturu nia doming hamutu ko líder Timoroan sira, iha situação difícil funu nia larang, to lori povo Timor Leste, hetang o congrasikan. A minha reconhecimento representa o colega padre Sernabela Benamai, a minha domínio boa da Bonana, essa super like, lor lorom a minha oração, pela Luma a minha teme, e a Ibum, mas bem a minha fã teme, a Bonana me colem, a Bonana me domem da Timor. A minha Hanoim, Lato, a minha Matenek, Lato, a minha colem, Lato. Boa tudo, a minha entrega pelo Dona Roma, a Tubali na Fátima Bonana, e Sindia na Fátima. Neomain na fatin, lama na fatin, iha buat tuatu na bebe le lori, dia kiltan ba povo doben Timor Leste. Amin. Per imiut, dusu na fatin na resan, ba hatangang salangan bogi. Presença líder nacional Kairala Xanana Guzmão iha Santa Sé, importante duni, atu fosasim ba elevação Dom Virgílio, nebe emak se tau matam ba maroma kinia e marsira. Hori Presidente da República agradece ba ime e Timoroan sira hutu, nebe bele halibu, malu, iha loro-loro ikus sirle iha Roma. Momento irene, e também há muito que neita representa o povo cristão timorian e lá cristão timorian muito foi parabéns ba e tenia parabéns a minha domínio toma a minha reza vai dar a igreja precisa a casa de tanto. Histórico né, governo português lhes embaixador Portugal e Vaticano, Domingos Teixeira de Abreu fez as vital, convida líder nacional Kairala Xanana Guzmão no cardeal Virgílio do Carmo, onde apresenta congratulação da elevação líder religiosa né. Durante jantar amizade né, participa moços embaixadora Timor-Leste ba Vaticano, Jovita Rodrigues Gonçalves, assessor político presidente da República Tomás Cabral, no padre Sira, embaixador Portugal Domingos Teixeira de Abreu fez as vital, agradece também a nomeação ba cardeal ne acontece, a fuente nan Atos Lima, evangelização creda iha Timor-Leste. A mi sente honrado no agradece tebes, liu tiha tinan Atos Lima bakoto, português Sira, lori evangelização fiar católica ba Timor. No ohin Timor-Leste iha na cardeal rasi. Ida ne hatudu kata evolução fiar igreja e Timor la o makas o hahuburas ba bebe. Ba Xanana Guzmão, evangelização e Timor ajuda a construir identidade nacional, onde apoia a criação de Estado independente Ida. Relaciona a expansão colônia holandesa e a Tina Região Ida, Atos Lima, Liba. A Mimos agradece Tina Atos Lima Bakoto a presença missionário português siranian, mas cametem a minha fiar no darema católico, onde formamos recurso humano timoroan siranian, onde sai a mululik barak. Presença português nian mag, Timor hola parte estado português nia ukum. Seia tempo nebamak português la iha, Timor ni situação atubalos nebe, ou Timor hamutu ko Timor Ocidental, nune oras ne ita selasai hanesan estado soberania ida, tamba rai hirak nebe ukun si holandes, mak sai nudar Republika Indonesia. Timor Leste nudar ukun si português, mak ita hamrik hanesan estado ida honaran Republika Demokratika Timor Leste. Ida ne hatur katak sirani presença lori buat balung lau ladun diak e fatem balung. Lori mos buat diak maita belesai estado ida
ia mundu. Embaixadora Timor-Leste ba Vaticano Jovita Rodrigues Gonçalves hatu agradece tamba durante nia mandatu sempre promove raidoben Timor-Leste mudar país kik nebe 98% hola parte religião católica retang atenção makasu si Vaticano mudar solok bot husi grasa maromak nian. Lori kita ni apo sira, inangamang sira, tau may ita ho di kunyese na imaroma ni husi Santa Crena Katolik. Ia tempo naro, naklaka in Kristo ni abanzel, laos buat pasa. Misionari barak maksoy isi, ia ita ni arai dobe idale. Sira lapo vida, toko si sira ni ema, sira ni besira adomi, toko si ina, ama, ma familia toma. Haluga sila ni A, Tandir Kongo Timor, belehetang na Roma, na Roma. Oeng lorong, katudu maita kata, sila ni esposo ni, sila makil ni amarni lalakon le de. Ay be mudar fini ida, ni be fuang bara, buras to oeng lorong. Tomunu penyeste di Timor Leste, hetang 97-98% strani katolik Roman. Ia fuang onu onu virus 97-98% katolik ne fonetik sentimentu orgulho bor ida ba ita no ba aurasi ia rai italia dene iliria sidari roma eterna ida ne bei house of bishuba wai ira ia encontro numa nível embaixadores nia e amigos malam busu kona ba total no numero katolik ia timor hau dia 97-98% katolik sira hakoda i hau mos potine tikulu kodi baku hau di Hiroshima. Ita mos rekunyesi kata kita ni presentasi 97-98 katolik laos buat fasil ida ma igreza katolik. Padre no madre, katekista sira halau na sakrifisu bot. Misionari barak soe hela sira nerai indang ama familia hodi hakolakai. Nia evangelio ia rai dobin Timor-Leste. Masira tomat kita hakru. Ita fiar kata koras ne sira ne klama kamu tuwa me helaweha. No ita mos fiar kata kodi sira ne orasau makohin lo. Ita ne nasau kiki dane bele sai kuni sidu yo. Durante ia Vaticano, Xanana ho ekipa halau mos visita ba Embaixada Timor-Leste ia Vaticano, o di hare basic servisu funcionário sirania no continua ba visita monumento histórico nebeliga ho historia estado Italia no Vaticano nian. Presença Xanana Guzmão ia Vaticano, Lausdet participa ia elevação bispo, mas be reafirma Timor-Leste nia posição, mudar promotor ba fraternidade humana. Dokumento nebe asina husi Papa Francisco no nailulik bot Al-Azhar niang Ahmad Al-Taib hanesa ngapelu ida ba ema hotu atu hameting fraternidade hadomi malu tolerancia entre ema akribi violencia extremista no sai hanesan simbolo unidade no fraternidade entre ema iha mundu reklaran. Wanghira mamane leno nene o ain fati iha dalan hatat modis nia selo setilere di katat sai le fuan ruma atu oleba iha o kabas na nene mamuli gerai dene iha mate kulanya roma ai oyang kibu-kibu nia laka o aman o dinan tane aroan barida beharai modis nia. Segredo a roa ane, so na poros na nye fua. O di fihir no hamata, nye atan virgilu dukarmu da sirva. Mudar wan mane kawai, ya wan mane hontu nele, o marka at na mei kron ba wema, o kreda na o hai timor. Tula ya o kapas, o ema sira be friar nai, si otas ba otas, Liwusi bareta mea nudar sinar kadea mea Atu hamaa, hamata na haburas Haburas lintang kreda ni ema sira bangafati
Iya mama kami. O emarang ya tarat tanya gradesi lana has ba marama. Ba familia, ba presente ne benang harai kuana mai preda, ba nasang ba ben Timor Leste no mundo.